Bem-vindos ao Food Hunter. E hoje nós vamos conhecer o sushi Mukai. Ok, 3, 2, 1, let's jam. Eu tô aqui com a Júlia. Olá, pessoal. Tá? A Júlia, ela tem também um canal. Vou deixar o link aí pro canal dela aqui em cima. Vai aparecer um card. Acessem, por favor. Isso. O canal dela é chamado de Gastroterapia. E hoje a gente tá aqui no encontro do RS Bloggers e a gente vai provar o sushi Mukai. Os pratos aqui, eu acho que tem opção pra pedir à la carte. Tem, tem pratos à la carte. E a opção também pra pedir e participar do buffet. Sim, depois que é o mais legal, né? O buffet livre, eu acho que sim, é. Sim, acho que fica à vontade, assim. A gente comeu, já comeu bastante e a gente vai comer mais um pouquinho aqui agora. Júlia, qual a tua experiência com sushi? Muitos anos, não? Bastantes anos. Bastantes anos? Muitas. Gosto muito, há muito tempo. Já fui pro Japão 2 vezes. Ah, é? E então, como é que foi? Sushi é comer mesmo. Tá, mas e a diferença comer lá no Japão e comer aqui? É outra coisa. É que nem hambúrguer e pizza, assim. São coisas vai completamente provando, diferentes. São bons, mas eles são diferentes. Sim, não tem como comparação, assim. Vamos ver o que mas a gente tem aqui. Sushi brasileiro, sim, esse aqui tá muito gostoso. Ah, é? Sashimi, pra mim, é os melhores. Tá. Acho que é o único lugar, assim, que tem buffet com sashimi livre. Pelo menos eu não... Eu não conheço nenhum outro também que tem... Pessoal, tem sashimi aqui que a gente viu várias opções diferentes. Tem o sashimi de salmão clássico, tem o sashimi de atum, tem o sashimi de peixe branco. E lá no buffet... Tem atum selado com gergelim, tem o lula defumada e tem, acho que tinha mais um. Tem um que eu acho de peixe branco defumado. Peixe branco também. Defumado. Esse aqui eles servem com limãozinho, eu acho. Fica uma delícia. Bem legal. Vamos falar um pouquinho dessas peças aqui. A gente tem esse aqui que é o Gunkan com cream cheese. É, acho que é o Gunkan na Filadélfia. É o Gunkan com cream cheese com um pouquinho de cebolinha. Parece bem bonito. Esse aqui acho que é de atum com. O que é isso? É um crisp? Um crispzinho é atum, de batata palha, né? Eu acho que talvez seja alho poró. Pode ser alho poró. E muito legal. Daqui especificamente é a questão de custo-benefício. Sim. Porque, tem sashimi no buffet. Liberadão. E o preço é bem legal, é assim, né? Pessoal. Fiquem ligados nas promoções, tem promoção pra mulher. Ah, é? Nas terças. Mulher paga R$69, se não me engano. A Júlia, não, pode falar. Tu é responsável por eu ficar com vontade de doce em casa. Sim. Que eu quero comer um bombom, quero comer alguma coisa. E aí tem a Júlia lá abrindo chocolate. Não. E o pior, às vezes eu pego, eu fico com vontade de doce, por alguma coisa que eu vi, eu tenho que atravessar até o posto de noite, no frio, pagando chocolate caro. Por culpa. E eu falo quanto eu paguei, daí tu vai lá e vê que pagou mais caro. Tá. Isso pra piorar tudo ainda.